chegando com tudo, Polinha. Perde o Diel, mas garante 4 pontos e mais uma vez, uma briga direta. São dois times, tudo bem, a Amazon Philips cresceu, chegou ali 12º, mas a gente sabe que são times que estão chegando aí a 30ª, 40ª queda, não é isso? 41ª? Então já jogaram mais do que as equipes dos grupos. Então cada quedinha a mais, cada ponto faz diferença, especialmente contra equipes ali mais ou menos a mesma posição da tabela. Dê uma olhada aqui, fluxo bem posicionado nessa queda, parece que deu uma melhorada. Não tinha ninguém na frente, não conseguia pegar ali o início de ruim, trazendo mais ou menos a parte atrasada. E olha o Corinthians de Chupetinha já pegando também a parte central do meio da cesta. Eu acho que a briga agora vai ser vamos chacoalhar a aldeia. Exatamente, do outro lado temos o Ted Gordon, que consegue deitar no Master. Vem fazendo avanço agora com ele, que tem 12-9 em suas mãos. Vai movimentando, tentando conseguir espotar os jogadores, enquanto deixa o outro lado, temos a Izete, vai fazendo aquela granadinha, mas também recebe, consegue deitar o Rick. Field acaba tomando dano, mas causa também o dano no inimigo. Cauã derrubado logo em seguida. Bonde passando bastante dificuldade. Olha o R7, vai se movimentando, é tudo com Broil, tenta ali salvar sua equipe. Muito alfado, o jogador é encontrado. Coloca no bolso. E desse outro lado, olha o Zenak, vai fazendo o avanço, consegue contabilizar o abate. Já são 3 abates agora para o Corinthians. O Corinthians também estava tentando pegar essas kills em cima da Amazon Philips. A Amazon Philips extremamente bem posicionada, mas não tem como eles conseguirem segurar. Estão pegando apenas um jogador vivo nesse momento. E a tentação não para. O fluxo vai Você vai se incomodar. E olha a proximidade total, BK, sangue nos olhos, vem fazendo avanço agora contra a equipe do Assolid, já consegue deitar os jogadores, foi um set muito malvado, acabaram perdendo o Dead God nessa trocação, eles têm 5 abates contabilizados e passando ali 13 minutos de partida, enquanto olha do outro lado, quem chega pra fazer parte dessa trocação é a Sport, a Amazon Philips com apenas um jogador de pé, 20 XP abatido, olha o chinês, faz aquelas granadas, ele que não para, Red derrubado, chinês ainda com as granadas, Nando, bate em suas mãos, sabendo que é uma arma muito efetiva, ele consegue deitar mais um jogador, mas a granada do chinês faz total diferença agora, Joker. Sai da Que granada maravilhosa. Eu ainda tinha falado, olha, aí vai conseguindo pegar mais alguns abates. E assim, né, difícil de entrar nessa safe, mesmo quem tá se dando bem mesmo é a Amazon Philips, com um jogador no único campo que tem. Quietinha. E olha o Beck, contabiliza o abate. Ele muito eficiente nesse momento. Hostilidade total, não quer papo não, tá poucas ideias. Enquanto isso temos o fluxo muito bem posicionado. E agora é o momento decisivo. Cias já tem contabilizado 3 kills. Olha o God Kill! Que é isso? Excepcional, Joker. Já vai pegar R derrubado. Cias vem fazendo aquela granada. Ele que tem o P5 e cai na fina nas mãos. Consegue causar no dano online. É um momento delicado. Bom de ver avançando. O R7 também esquentando granada. E olha o Cias na granadinha. Deita 2 jogadores. Olha o Cias, tem como um trem. Cornerinho pra utilizar como proteção. 5 equipes no jogo. 11 jogadores. Online pega o carrinho, vai tentando se movimentar. Enquanto isso, o Cias vai contabilizando agora os abates. Que já são em 5. Sensacional, jogou demais quando parece que está perdido uma trocação. Cias com uma granada consegue fazer toda a diferença. Os dois jogadores atrasando muito o time do bonde. O online conseguiu fazer a fuga ainda no campo. E o R7 estava cozinhando a dele também. Não deu tempo, o Cias foi mais rápido. Você tinha falado, o jogador da Amazon Philips ficou com até agora, cai agora. E é 4 contra 4. É um momento